Minhas bagagens estão prontas. Amanhã, quando o sol nascer, retorna a Damasco. Não me conformo que vai partir tão cedo, meu filho. Quase não nos vemos e vai ter que ir embora correndo. Fique tranquilo, senhor Abel. Não tem ninguém aqui lhe julgando por não ter tido coragem de fazer o que Jesus pediu. Claro que não. Espero que reflita a respeito do que lhe falei. Ai, vou sentir tanta saudade do meu filho. Também. Deixa o Abel em paz, Joana. Não vê que é um homem feito. Ah, ele precisa cuidar da vida dele. Até parece que não está triste também esses olhos marejados. É, foi um cisco que caiu no meu olho. Imagina se eu vou chorar. Também vou sentir sua falta, meu pai. Vai sentir minha falta também. Claro que vou, meu amor. Ah, pronto, com tantas lágrimas, nem precisamos nos preocupar com as reservas do palácio. É verdade, parem com isso. Sabem que eu odeio despedidas. E além disso, só parto amanhã. Hélio, não quer vir até meu quarto para verificarmos se esqueci alguma coisa? Claro, senhor Abel, agora mesmo. Vamos. Com licença. Agora que estamos sós, quero compartilhar algo que achei muito estranho hoje. Que mudança repentina, Joana. Você vai das lágrimas ao mexerico no piscar de olhos. Quero ou não quer saber? Ah, você vai me contar de qualquer maneira. Estive com Judite mais cedo. Acho que ela está grávida. Não imaginava que a essa altura Caifás seria capaz de conseguir um herdeiro. É pra ser sincera, Judite não confirmou. Mas tinha todos os sintomas. E por que ela hesitaria em dar essa notícia? Pois é, isso que eu não entendi. O cheiro tá maravilhoso, mãe. Então vamos comer antes que esfrie. Sim. Pai! Deixa que eu abro. Eu abro. Malco! Desculpa incomodar. Não, por favor, entre. Shalom. Shalom. O que houve, Malco? Está com uma cara. Me senti na obrigação de alertá-lo, senhor. Sobre o quê? Caifás soube que recebeu Jesus e os seus apóstolos. Está revoltado. Sim, ele esteve aqui. E também... ele pressionou Tiago sobre sua filha, Débora. Sobre mim? A respeito do fim do noivado. Caifás acha que para Jesus ter vindo aqui... há pecado nessa casa. Absurdo. Que absurdo. Esse homem não tem limites. Tiago disse algo? Não. Está bem. Muito obrigado, Malco. Fez muito bem me avisar. É. Quer comer conosco? Não, obrigado. Preciso ir. Shalom. Shalom. Acredito que agora eu serei perseguida pelo sumo sacerdote. Não se preocupem. Ele não pode oprimir nossa família só por termos recebido Jesus em nossa casa. Continuaremos fazendo o que é certo diante de Deus. Mesmo que seja errado aos olhos de Caifás. Sim.